uma jovem de 16 anos acaba de ser liberada de um sequestro. Ela foi mantida refém desde a madrugada por um homem armado que fugia da polícia. Vamos para o local, porque o Gabriel Nascimento, da TV Aratu, chega ao vivo com as últimas informações sobre esse caso. Bom dia, meu amigo Gabriel. Oi, Darlison. Muito bom dia para você. Excelente início de semana, se possível, para quem acompanha o Primeiro Impacto. Depois de 4 horas de negociação com o BOPE, estamos nos minutos finais dessa situação, que, como você bem pontuou, acontece aqui no bairro de Tancredo Neves, no fim de linha, para ser preciso. Tancredo Neves, para você que não está em Salvador, fica na periferia da capital baiana e é uma localidade que há uma semana está ocupada por mais de 160 policiais na operação intensificação contra o tráfico de drogas. Nesse momento, o homem que havia sido rendido está saindo aqui na viatura da Rondesp, vai ser conduzido para a delegacia mais próxima. De acordo com informações iniciais, ao longo da madrugada a polícia fazia rondas aqui por essa região, quando esse homem acabou trocando tiros. Ele estava saindo de casa com essa jovem de 16 anos, que é apontada como uma das namoradas dele, acabou rendendo também essa jovem e a fazendo refém nessas primeiras horas da madrugada. E, portanto, o trabalho da polícia sendo concluído agora. Essa é a informação inicial. A polícia continua reforçando aqui o policiamento. De acordo ainda com informações preliminares, esse homem tem relação com o tráfico de drogas. E, Darlison, e para você que está acompanhando o Primeiro Impacto, terem uma noção, essa é a segunda situação com reféns aqui nessa localidade da capital baiana em apenas 5 dias. Na semana passada, uma outra situação semelhante, que durou um pouco mais de tempo, cerca de 7 horas, envolvendo aí 4 reféns, entre eles uma criança de 6 anos. Por causa dessa situação, o policiamento continua reforçado e aí a população acaba enfrentando alguns prejuízos, como, por exemplo, a suspensão da circulação dos ônibus aqui nessa localidade. O trabalho acabou de ser concluído, obviamente que existe uma tensão ainda nessa região da cidade, mas a boa notícia é que essa jovem de 16 anos não se feriu. Nesse imóvel, onde ela foi mantida sob a mira desse criminoso, havia uma arma de grosso calibre, calibre 12, uma arma, inclusive, de uso restrito às forças de segurança e que tem aí esse uso ilegal por parte desses traficantes que, infelizmente, acabam dominando aqui a região. Nós vamos conversar rapidamente com uma das figuras que esteve à frente desse trabalho, Major Castro. É um trabalho árduo da Polícia Militar, estamos ao vivo agora para o Primeiro Impacto, mas que teve esse resultado positivo aí, portanto, a partir do resgate dessa jovem de 16 anos. Bem-vindo, bom dia. Bom dia. É importante ressaltar, né, que é fruto da operação intensificação, né, da Polícia Militar, que já foi desencadeada, já tem praticamente uma semana, né? Então, a ocupação do bairro, né, trazendo sensação de segurança, né, aos moradores. E aí as equipes, no seu processo de policiamento, né, a gente faz o que? Continua fazendo as incursões. E aí aparece essas... Nos confrontamos com alguns criminosos, né? Eles reagem e na fuga eles acabam fazendo pessoas de reféns. Dessa madrugada, há 2 presos. Um segundo que tentou escapar e esse homem que fez essa jovem refém. Exato. Temos também uma ocorrência nossa em andamento também, que teve mais um preso, mas ainda estamos verificando se teve aí. Se foi desdobramento dessa ocorrência. Major, muito obrigado, parabéns pelo trabalho. Como ele adiantou, a operação intensificação acontece desde a última semana, não só aqui no bairro de Tancredo Neves, mas também em outras localidades, Pau da Lima, Sussuarana, todas na periferia da cidade. São áreas que têm tido frequente enfrentamento entre facções rivais que buscam o domínio pelo tráfico de drogas. Agora mais equipes da polícia vão deixando essa área para continuarem com as rondas em outras localidades e também para a apresentação desse homem que fez essa jovem de 16 anos refém. Darlison. Olha, a gente acompanhou ao vivo, quando eu entrei ao vivo e chamei o Gabriel, o bandido tinha acabado de se entregar, ele estava entrando na viatura da polícia. A gente mostrou isso aqui ao vivo, num brilhante trabalho em parceria com a TV Aratu, dando essa notícia aí da Bahia para todo o Brasil, uma região de comunidades lá em Salvador. O criminoso, durante uma operação da polícia, né, para tentar se desvencilhar, pegou essa namorada de 16 anos, usou como escudo humano. Foram 4 horas ou mais de negociação dos policiais e, graças a Deus, o resultado positivo. A imagem da esquerda é uma imagem que a gente recebeu num vídeo pouco antes
né, desse bandido se entregar. E agora na direita, a quantidade de efetivo de policiais militares que já estão fazendo operação nessa área, principalmente no combate ao tráfico de drogas. E acredito que em breve a gente deve ter novas prisões. O Gabriel vai voltar a qualquer momento, porque a notícia ainda está acontecendo. E já já eu aciono de novo a nossa equipe da TV Aratu. O Gabriel, fica de olho. Se tiver alguma movimentação, deixa eu fazer mais uma pergunta. Esse comboio agora está seguindo para onde, meu amigo? Darlison, essas viaturas da Polícia Militar estão seguindo agora para o DRACO, a Delegacia Especializada em Repressão ao Crime Organizado, para apresentar esse homem que manteve essa jovem de 16 anos refém. Como eu disse há pouco, foram 4 horas de negociação, mas essa foi uma situação que começou ainda de madrugada, quando esse criminoso estava em casa, estava deixando o imóvel aqui na rua, perto do final de linha, quando acabou cruzando com uma equipe que fazia rondas por essa região. Foi dado, então, início à troca de tiros e logo na sequência ele recuou, fazendo essa jovem de 16 anos refém. Aqui a gente tem equipes da Rondesp, que é a polícia especializada, também a equipes do BOP, que é o Batalhão de Operações Especiais, que fez, portanto, conduziu boa parte dessa negociação para que esse criminoso se rendesse e agora fosse conduzido para a delegacia. O policiamento vai continuar reforçado aqui nessa região de Tancredo Neves e, infelizmente, com prejuízos para a população, porque, afinal, são 2 grandes problemas aqui. A gente tem o enfrentamento contra o tráfico de drogas e aí a gente cita novamente essa operação intensificação que já dura cerca de 1 semana e muito por conta desses confrontos que vem acontecendo com certa frequência entre policiais militares e criminosos, o transporte coletivo da região fica afetado, os motoristas, ou melhor, a população precisa andar cerca de 2-3 quilômetros para o fim de linha improvisado, enquanto essas situações não vão sendo resolvidas. A boa notícia é que, com o reforço do policiamento, tudo isso vai sendo amenizado com o passar do tempo. Darlison. É momento de muita atenção, vamos ficar de olho. Obrigado por enquanto, Gabriel, excelente trabalho para você e a gente já volta com outras informações.